Torneio de Verão de Futebol, Obras na APSEF, Dia da Mulher e muito mais aqui na APSEF DF TV, o novo canal de notícias da sua associação da Caixa do Distrito Federal. Meu nome é Isabela Lourenço e eu sou associada da APSEF DF. Nessa edição, serei a apresentadora da nova TV da associação. E para começar, vamos falar da nossa programação. O que será que rolou de bom na nossa associação nesse começo de ano? O ano iniciou em grande estilo com o Réveillon de Ouro, uma festa animada com muita música e descontração para as famílias da APSEF. Teve também o Dia dos Bancários Aposentados no começo de fevereiro. A festa foi realizada em conjunto com a AEA e a FENAI e foi muito divertida, com show de comédia e, é claro, muita música e dança. No carnaval rolou a tradicional matinê, que faz a festa da criançada. O salão estava lotado e com certeza gerou momentos inesquecíveis para todos. Rolou também o Grito de Carnaval aqui na Orla. Foi um evento com muita música, dança e diversão para os foliões da APSEF DF. Março é o mês da mulher e na APSEF DF foi realizada uma programação mais que especial para nós associadas. Foi um dia inteiro com inúmeras atividades, começando com yoga na orla, café da manhã, hidroginástica, karatê e dança. Motivos tão ótimos. Acho legal. O clube tá muito legal. Quem tá dirigindo tá. Parabéns. Tô aqui no evento do Dia da Mulher, adorando. Um ótimo evento para todos da APSEF TV. Parabéns a todos, parabéns à diretoria, muito obrigada. Estamos aqui hoje comemorando o Dia Internacional da Mulher. É um prazer para nós aqui da APSEF receber nossos associados. Espero que a gente tenha atendido a expectativa e que vocês estejam muito felizes. Beijo, gratidão a cada uma de vocês. Uma das obras mais esperadas para este começo de ano é a do novo parquinho infantil. Conversamos com o presidente da APSEF DF, José Herculano, o nosso Bala, sobre essa e outras obras que estão em andamento na nossa associação. Olá, associados. Essa é a nossa primeira edição da nossa APSEF TV. É mais uma forma de nos comunicarmos com vocês e esperamos que todos gostem. Estamos com grandes obras em andamento. Ampliação da área da piscina da ilha, a reforma total da sauna com novos equipamentos, móveis e a reforma da área do bar do parquinho. Contamos com a sua compreensão. São grandes obras que tornarão o nosso clube cada dia melhor, mais aconchegante, tudo isso para seu lazer e de sua família. Nossa TV vai estar no YouTube e nas nossas mídias sociais. Sigam-nos. Um grande abraço para vocês. E continuando nossa programação, fomos curtir um pouco do Torneio de Verão de Futebol Society que está rolando aqui na APSEF DF. O torneio é o mais democrático do Distrito Federal, pois os nossos times são formados por sorteio. Isso cria uma atmosfera muito favorável ao fair play e à integração dos participantes. O torneio está em sua fase decisiva e os jogos estão emocionantes. Não perca, vem conferir! Aston Villa! Raça, raça, porém, gente!
hoje, vamos pra dentro, vamos conseguir essa vaga aí pra gente poder estar na festa da final aí. Sorteado, nem todo mundo se conhece, mas chega aí, dois jogos, já tá todo mundo integrado já, já tá fechando o time, tá indo bem. Mas hoje teve dois artilheiros, Carlinho aqui, fez quatro, né? Foram três, eu e o Robinho fizemos três. E o Robinho fez três também aqui, ó. Faz música aí, qual é as músicas aí, o Titi? E esta foi a nossa TV de março. Espero que tenham gostado. E se você quer ter um dia de apresentador de TV, é só falar com a comunicação da PSEF-DF. Participe! A todos um ótimo mês!